Olá, galerinha do segundo ano, como é que vocês estão? Estão bem? Que ótimo! Vamos para a nossa última aula, certo? Vamos iniciar daqui a pouquinho a nossa última aula da semana, nossa aula de cidadania, moral e ética, ok? Lembrando que essas aulinhas de hoje, que foram língua portuguesa, trabalhando com a literatura infantil, e a de cidadania, moral e ética, são corrigidas na terça-feira, tá bom? As atividades. Nosso atendimento de terça-feira, juntamente com as de segunda, ok? Da segunda da outra semana. Então, vocês estejam sempre prestando atenção nisso, tá bom? Realizem todas as atividades passadas. É muito importante para o desempenho de vocês, para que vocês consigam estar aí analisando e realizando todas as atividades sem dificuldade nenhuma. É só prestar bastante atenção e caprichar sempre, tá bom? Então, nosso conteúdo de hoje vai continuar com a convivência na família. Ok? Vamos lá para os nossos slides de hoje, para ver o que eu preparei para vocês. Aqui, vamos lá. Cidadania, Moral e Ética, professora Regiane, segundo ano, 9 de abril de 2021. A convivência na família. Como vocês já viram na aula passada, a convivência está relacionada à convivência na família, certo, gente? Porque existe a convivência em outros ambientes. A convivência na família está voltada para o bem-estar da família. Atitudes boas entre a família. Um ajudar o outro. Um fazer aquilo pelo outro, tá certo? Então, a convivência na família está voltada a esse carinho, a esse afeto, a esse amor dentro da família. Na nossa página aqui do livro, diz assim, que você encontrou lá no dicionário o significado da palavra convivência, que quer dizer ação ou efeito de conviver, modo de vida em que se pode partilhar, vida em comum, convívio diário. Então, esse convívio diário com a sua família traz essa convivência para vocês. E essa convivência, ela tem que ter amizade, tem que ter paciência, tem que ter preocupação, tem que ter atenção, tem que ter amor, carinho, proteção. Então, essa convivência na família tem que estar voltada a todos os membros unidos. A todos os membros juntinhos, tá certo? Uma convivência onde não deve ter brigas, não devem ter desentendimentos. Tem que ser uma convivência com harmonia, uma convivência familiar onde a harmonia prevaleça, certo? Todos têm direito a uma família, segundo a lei brasileira, seja qual for sua família. Pois é nela que construímos nossos sentimentos e formamos a base de nossa personalidade. Como assim, tia? É a família. São os adultos que ensinam para crianças da família como é que elas devem se comportar em determinados lugares. Como é que elas devem responder às pessoas que fazem perguntas a elas. Quem me ensinou a dizer bom dia, boa tarde, boa noite foi os meus pais. Então, isso é trazido ali na convivência do dia a dia da família. Falar obrigado, pedir desculpas, tudo isso a família passa para as crianças. E os sentimentos também são passados aí nessa convivência, pois é na convivência familiar que eu consigo ver o quanto aquele meu familiar me ama, o quanto aquele meu familiar passa aquele amor para mim, passa aquele carinho, aquela atenção. Por isso que a convivência é muito importante. Nessa convivência não deve haver esses desentendimentos. Às vezes as pessoas se desentendem e ficam tristes uns com os outros. Isso não pode, gente, ainda mais dentro da nossa família. A nossa família tem que estar assim, ó, como nessa imagem, sempre unida, em harmonia. Eu trouxe hoje para vocês, certo, uma história que é a família do Marcelo.
da Ruth Rocha, tá bom? Prestem atenção, é uma história simples, mas que vai trabalhar esse nosso tema, a família, a convivência da família aí do Marcelo. Será que o Marcelo tem uma família igual à sua? Ou será que o Marcelo tem uma família igual à minha? Ou será que as nossas famílias são diferentes? Vamos ver agora a nossa história. A minha família é assim. Tem meu pai que se chama João. Tem minha mãe que se chama Laura. E tem minha irmã pequena que se chama Ninha. Eu ainda tenho um avô que é pai do meu pai. E um avô que é pai da minha mãe. Eu tenho uma avó que é mãe da minha mãe. E um avô que é mãe. Uma avó que é a mãe do meu pai. Então, aqui ele está mostrando, gente, os membros da família dele. Quem faz parte aí da família dele. E as imagens, como vocês veem, eles estão sempre alegres, sempre unidos. A convivência deles aí está em harmonia. Os irmãos do meu pai e da minha mãe são meus tios. E os maridos e as mulheres deles também. Eu tenho uma porção de primos que são filhos dos meus tios. E os primos dos meus pais também são meus primos. Cada família é de um jeito. Às vezes um casal se separa, às vezes um dos pais morre, às vezes o avô ou a avó moram junto com os filhos. Tem gente que tem muitos filhos, como a família do Catapimba. Os pais dele têm 3 filhos. Tem gente que tem um só ou tem dois. Olha só! O Catapimba tem 2 irmãos, um menino e uma menina. Então, eles são 3 irmãos e tem o pai e a mãe. A família do Caloca é diferente. O pai e a mãe são separados. O pai mora em outra cidade e o Caloca não tem irmãos, mas tem um primo que mora com eles. A família da Terezinha tem a mãe e o marido dela, que se chama Dorivan. O pai da Terezinha morreu quando ela era pequena. A Terezinha tem 2 irmãos, o Beto e o Armandinho. Eu gosto muito quando meus avós, meus tios e meus primos vêm nos visitar. A gente faz a maior zorra, a maior farra, desculpa. Então aqui, olha só, essa outra imagem aqui, ele gosta, o Marcelo gosta da visita aí dos seus familiares. Pois os seus familiares trazem também essa harmonia, mostram esse amor por ele, mostram essa alegria ao estarem juntos. Então, por isso que ele gosta dos familiares dele junto com ele, quando eles vão fazer visitas. Será que se os familiares do Marcelo vivessem brigando, vivessem reclamando, falassem mal das pessoas da família. Será que o Marcelo gostaria deles aí na casa dele para conviver junto por alguns dias? Não seria legal, não é, gente? Então, se os familiares dele fossem desse jeito, a convivência ali na família do Marcelo seria abalada, ia ficar diferente do que é. Mas eles são muito legais, eles mostram esse amor, esse afeto pela família do Marcelo. E então, o Marcelo gosta muito quando eles vão aí fazer essas visitas. Todo mundo na minha casa acorda cedo. A gente toma café todos juntos e a gente janta todos juntos. Meu pai não vem almoçar em casa porque ele trabalha longe. Minha mãe vem todos os dias porque ela trabalha mais perto. As crianças de noite vão dormir antes dos grandes. Sempre meu pai me conta uma história. Eu adoro histórias. E eu adoro livros. Acho que é porque meu pai e minha mãe vivem lendo. Então, nessas imagens aqui, gente, vocês conseguem ver que eles convivem todos juntos na hora do jantar, na hora do almoço, na hora de dormir também. Os pais do Marcelo estão ali contando histórias para eles. São hábitos que eles têm todos os dias. E essa convivência, gente, da família, de almoçar juntos, jantar juntos, está se perdendo em algumas famílias, porque muitas pessoas preferem estar ali, ó, com o celular na hora do almoço, na hora da janta. Isso não é legal, gente. Na hora do almoço, na hora da janta, é aquele momento da família estar reunida, estar agradecendo por aquele dia que passou, por aquele dia que está tendo aquela comida.
de falar um pouco sobre o dia, o que aconteceu. É aquele momento de conversa. Então, tem que ser aproveitado. E essa convivência tem que estar aí em harmonia. Se você não conversa com o outro, fica só olhando no celular ou assistindo a televisão, onde está a atenção que você está dando para a sua família? Então, temos que dar atenção, como foi visto aqui no nosso, na nossa aula. Bom, e a convivência traz isso: amizade, atenção, paciência, como eu já falei para vocês, certo? Até no momento da história, que o Marcelo escuta a história, porque o pai dele sempre conta a história para ele à noite. Então, um costume que ele tem. Se o pai dele não contasse, ele já ia achar estranho. O que aconteceu? Meu pai todos os dias contava história para mim, agora não está contando mais. Todos na minha casa ajudam a fazer as coisas. Eu sempre faço a minha cama, eu guardo as minhas roupas e os meus brinquedos. Ponho a minha roupa suja para lavar. Eu boto e tiro a mesa do café. Quer dizer, sempre não, mas quase sempre. Quando tem festa na minha casa, eu ajudo meu pai e minha mãe. Às vezes, a nossa vizinha, Dona Mariazinha, vem ajudar a gente também. Eu fiz até uma pergunta no nosso atendimento das últimas aulas. Eu fiz a pergunta de como é que vocês ajudavam os responsáveis de vocês em casa. Aqui o Marcelo, ele ajuda arrumando a cama, guardando os brinquedos, lavando as roupas, botando a roupa suja para lavar. Então, tudo isso é uma convivência boa que está tendo ali na família do Marcelo, pois todos estão ajudando um ao outro para que uma pessoa não fique sobrecarregada. Então, todos têm suas atividades para serem feitas. Todos têm aquele momento de fazer a sua atividade diária para que não sobrecarregue somente uma pessoa. Em algumas casas, só a mamãe arruma, lava roupa, lava prato. Então, fica muito sobrecarregada. Então, por isso aí, temos que ter essa ajuda. Quando se tem essa ajuda do papai, dos filhos, a convivência fica melhor, porque a pessoa não fica sobrecarregada. Fica até com tempo livre para que vocês possam se juntar e fazer alguma coisa divertida juntos. Assistir um filme, comendo pipoca, olha só. Isso mesmo, ler um livro, como o Marcelo gosta, fazer brincadeiras. Então, tudo isso está relacionado à convivência. Tudo isso está relacionado aí à família. Bom, gente? E quando minha mãe ficou doente, Dona Mariazinha, que é a mãe do Catapimba, me levou para dormir na casa dela. Ela é amiga da minha mãe e eu sou amigo dos filhos dela. Às vezes, é a gente que tem que cuidar dos pais quando eles ficam doentes ou quando estão muito cansados. Olha só aqui nas imagens, Marcelo está cuidando aí da mãe dele. Então, essa foi a nossa história, certo? É a família de Marcelo. Espero que vocês tenham gostado, que tenham observado aí a convivência da família do Marcelo. E aí, a convivência da família do Marcelo é diferente da convivência da sua família? Ou será que você faz também essas atitudes aí que o Marcelo faz? Você tem essas atitudes? Você tem esses costumes aí iguais do Marcelo? Então, procuremos sempre ter uma boa convivência, uma convivência em harmonia, bom? E aqui nós vamos ver atividades feitas em família. Nós vemos aqui nessas imagens tudo isso, certo? A gente está relacionado aí à convivência na família. Então, aqui nós vemos as crianças num piquenique com os pais. Nós vemos as crianças andando de bicicleta, comprando presentes, lanchando juntos, passeando juntos. Essas atividades são feitas em família. São feitos aí com todos os membros juntos, certo? Vocês fazem esse tipo de atividade com os familiares de vocês? Se não fazem essas atividades, quais são as atividades que vocês fazem juntos? Vocês brincam, vocês leem histórias, vocês fazem como aí na imagem, lancham juntos, almoçam ou jantam.
O que é que você faz junto com a sua família? O que é que você mais gosta de fazer junto à sua família? Você gosta quando estão todos reunidos ou gosta mais de ficar sozinho? E existem atividades individuais e coletivas, certo, gente? Quais são as individuais? A que realizamos sozinho. Tipo o quê? Não sei o que. Ah, já sei. Olha só, eu coloquei para vocês a imagem da criança escovando o dente. É uma atividade individual, pois ela está ali sozinha escovando o dente, tá bom? Tomar banho também é uma atividade individual. E atividades em conjunto, como nós vimos anteriormente, tanto na história quanto nas imagens, almoçar juntos, lanchar, jantar, fazer passeios, como as crianças aqui da imagem está com a família dela, olha só. Vão passear no carro, fazer brincadeiras juntos. Certas atividades coletivas estão relacionadas a quando a maioria dos membros da família estão ali juntos para realizar aquela atividade. Por isso que é chamada de coletiva, porque tem muitas pessoas. E a atividade individual é quando você está ali sozinho para realizar aquele tipo de atividade. É pela convivência familiar que a criança aprende muitas coisas sobre como se relacionar com outras pessoas. Essa relação com outras pessoas se chama convívio social. Então, a criança aprende dentro de casa, certo? Como é que deve se relacionar. E quando ela vai para outro ambiente, ambiente escolar, um ambiente onde ela vai brincar, ela vai ali levar o que ela aprendeu em casa para aquele ambiente. Pois naquele outro ambiente ela vai estar convivendo com pessoas diferentes das pessoas que vivem na família dela. Então ela vai ter aprendido com a família como é que deve agir em outros ambientes, nos ambientes sociais, que estão relacionados a outras pessoas que não são aí da família, amigos, colegas da escola, crianças que conheceram na hora que foram para a praia e conheceram lá e foram brincar juntos. Então, esses momentos, você vai agir como? Como foi ensinado em casa. Então, o convívio familiar atinge também aí o convívio social, bom? Por isso que nós devemos ter um bom convívio familiar, uma boa convivência na nossa família. Porque assim nós teremos também uma boa convivência na nossa sociedade, ok? Toda criança deve receber amor, carinho e proteção da família. É, gente, vocês sabem muito disso, tenho certeza que os familiares de vocês amam vocês, certo? Deixa eu voltar aqui. E agora nós vamos para a nossa atividade da página 29 e 30, certo? Que está relacionada ao convívio na família, a convivência na família. Normalmente, os membros de uma família realizam várias atividades. Podemos chamá-las de individuais ou coletivas. Deixa eu só aumentar minha tela para vocês me enxergarem melhor, certo? Então, agora complete. Atividades coletivas são o quê? E atividades individuais? Você vai colocar aí, certo? Sexta, cada família organiza suas atividades de maneira diferente. Eu organizo as minhas atividades de uma forma e vocês organizam as de vocês de outra forma. Escreva nos quadrinhos I para atividades individuais e C para atividades coletivas. Escovar os dentes, passear com a família, tomar banho, brincar no recreio, lavar as mãos, brincar de pega-pega. Então, você vai observar quais são individuais e quais são coletivas. Página 30, completando as frases abaixo, monte um quadro de avisos na sua casa sobre as regras de convivência. Você começa aqui e depois o refaz para ser pregado em algum lugar na sua casa. É só falar com o adulto responsável, a mamãe, vovô, a vovó, papai, tia, certo? Regras de boa convivência familiar. Organizar os seus. Aí vocês colocam três coisinhas. Ouvir a. Economizar. Desligando a luz que não usa. Ajudar quem estiver. Fazer
para não incomodar quem está estudando, e você inventa mais dois aí, duas regras de convivência aí para a sua família, tá bom? Oitava, ordene as palavras de acordo com os numerais para descobrir as mensagens, que tem A, B e C, ok? Caprichem aí nessas atividades. Sei que vocês são muito inteligentes e conseguem fazer sem dificuldade nenhuma. Deixa eu dar uma volta aqui, prontinho. É, vamos aqui, vamos completar. Esse daqui, gente, certo? É um trabalho que vai valer a nota de vocês do conteúdo de cidadania, moral e ética do primeiro trimestre, tá bom? Nós já vimos sobre isso daqui, o que é esse daqui? Se chama árvore genealógica. E o que é trabalhado aqui? Os membros que fazem parte da sua família, mas relacionado aos avós maternos, avós paternos, mamãe, papai e você e seu irmão, caso você tenha irmão. E o que é que você vai fazer aqui? Observe. Vamos completar a árvore genealógica da sua família. Cole fotos, imagens ou desenhe os membros que fazem parte da sua família nos espaços corretos. O que é que você vai fazer nesses espaços? Você pode colar fotos, se você tiver. Você pode procurar em livros, revistas, imprimir em desenhos que sejam parecidos com você e colar aí nos espaços, com você e seus familiares. Ou também pode desenhar, certo? Lembrando que quem for desenhar, pinta bem bonito, certo? Capricha mesmo aí no desenho. Bom, então, relembrando aqui quais são os membros que você vai colocar na sua árvore genealógica. Você, que é lá embaixo, eu e irmão. Caso você tenha irmão, você coloca. Caso você não tenha, você bota só você. A mamãe e os avós maternos, que são o papai da mamãe e a mamãe do papai, da mamãe. E o papai do outro lado e os avós paternos, que são a mãe do papai e o pai do papai, certo? Então, aí você vai colocar esses membros, vai caprichar e vai fazer o quê? Vai devolver essa folhinha lá na escola, tá bom? Para que eu possa corrigir e daí a sua nota do trabalho de cidadania moral e ética do primeiro bimestre, bom? Caprichem, gente, caprichem bastante nesse trabalho. É nota de vocês, bom? E lembrando que essa folhinha ela está disponível lá na escola, na secretaria. Vocês podem buscar, certo? Ou também podem imprimir em casa. É só pedir o arquivo, bom? Beijo, meus amores, e até a nossa próxima aula, na semana que vem. Bom final de semana. Tchau, tchau.